Exatamente, Chicão, foi com base em informações que a Polícia Civil aqui de Cacoal iniciou as investigações. De acordo com o delegado regional Dr. Alexandre Bacarini, uma psicóloga que não estaria exercendo a profissão teria tomado a dose da vacina, o que contradiz o protocolo do Ministério da Saúde. Nós recebemos informação de que uma pessoa havia sido vacinada, que possivelmente ela não teria esse direito por não estar exercendo a função. E diante do documento apresentado, nós entramos em contato com o prefeito, informamos a situação e solicitamos essa ficha. Nessa oportunidade, inclusive, ele se dispôs e abriu todos os arquivos das fichas para que a gente pudesse fazer a apreensão desses documentos e fazer análise de outros casos que porventura possam existir. Ainda segundo o delegado responsável pelo caso, além da psicóloga, o esposo dela, um funcionário público, teria se imunizado contra a doença. Sim, a gente vai apurar, como eu disse, as circunstâncias em que ocorreram e a informação de que além da profissional, teria uma outra pessoa que tomou a vacina junto com ela. Inclusive, na ficha foi anotado à mão o nome da pessoa e seria o marido dela.